Oxe, vamos, vai, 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 bora, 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 vai. Deixa na frente, vai. Ah, dá pra gravar de cofre. Passa aqui, ó. Super Meteor. Na direita que tem um grupo de moto mais rápido passando, tá bom. Só para não se atrapalhar, beleza? Não raspe o joelho, o cotovelo, o ombro, nada. Fiquem inteiros, não precisa fazer bem, não é nada. É só passear na sua mão. Só passear. Beleza? Beleza. Só pra você gravar, peraí. Essa aqui? Você vai qual? Super? Super. Pessoal, esse aqui é o Renato Ferri da Royal Enfield, do marketing da Royal. Greg, privilégio, hein, dar uma volta. Pô, privilégio mesmo. Primeira vez, galera, que eu tô dando rolê nessa moto aqui. E olha logo onde que eu vou dar o primeiro rolê, em Interlagos. É um privilégio estar aqui. E lembrando que eu tô aqui a convite da Royal Enfield Brasil, aqui no Festival Interlagos, e tendo essa oportunidade de mostrar para vocês em primeira mão as minhas impressões. E eu quero aproveitar aqui para fazer esse rolê. Eu não vou falar nada durante o passeio, para vocês ouvirem o motor, curtirem o passeio. Então, depois farei as minhas considerações, seja em vídeo, num corte, beleza? Então, aproveitem o vídeo. Aproveitem aí o rolê, ouçam o som da Super Meteor 650.
É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Super Meteor. Gente, olha, eu tenho esse motor na Interceptor, mas eu nunca imaginei que eu conseguisse fazer o que eu fiz aqui com um motor desse. Ainda mais numa moto pesada, com bolha. Cara, a moto muito no chão, sabe? Me senti muito seguro. Usei a embreagem deslizante, freio dianteiro. Me senti muito seguro. Obviamente, pessoal, que vocês me viram acelerando aqui, eu preciso deixar muito claro para vocês que estamos num autódromo com toda a segurança, com um instrutor. Então a gente está super bem assegurado aqui, porque é um autódromo, é o lugar certo para acelerar. E eu quero dizer para vocês que eu gostei muito, me senti muito seguro, tá bom? Deixa os comentários, eu quero saber o que vocês pensam. Quero entender aí qual o posicionamento de vocês em relação a Super Meteor. O que vocês viram aí? Deixa aí nos comentários, tá bom? Esquece de dar o joinha. E valeu, adorei. Tá aqui, ó, Royal Enfield, aqui em Interlagos. Valeu. Mental.